life flashes before us. We find something. Something that keeps us going. Something that pushes us. Salve rapaziada, beleza? Aqui é o Michael voltando aí com o detonado de Tomb Raider, né? Vamos junto aí mais esse game aí pra nossa playlist do canal. Forte abraço aí, uma boa noite aí pra quem tá acompanhando a live. Eu tô pensando em manter aí os horários fixos, galera. Então, vamos junto aí, beleza? Vou continuar aqui a campanha. Ah, não lembro se eu só vi, aonde que eu só vi, no HD ou foi no, na memória, caraca, acho que foi na memória, né? É, foi na memória. Ok. Deixa eu continuar. É isso aí, vamos continuar. E aí, Dueiro, salve, vamos zerar sim. É... Eu tinha fechado esse capítulo aqui, cara, e eu achei que eu tava preocupado em, no salvamento dele, mas ele salva automaticamente, né? Então, a gente nem, eu nem preciso se preocupar em salvar, é só jogar mesmo. Fechou ele, último checkpoint, ele salva. E nós paramos. Nós paramos aqui mesmo. Galera, como é que tá o áudio aí, galera? Tá legal, o áudio tá alto, minha voz tá muito alta, o jogo tá muito alto, como é que vocês querem aí, beleza? Então vocês comentem aí. Nossa, o controle tá vibrando pra ver como é que tá a pilha. Ah, a pilha tá boa. De qualquer forma, é só trocar a pilha. Eu uso pilha recarregável no 360. Nossa, a força do vento, velho. Deixa eu tentar. Tô achando que o jogo tá um pouco escuro, velho. Deixa eu tentar clarear um pouco o jogo aqui, galera. Opções de jogo. Dificuldade de combate. Necessidade de mira. Não, duração controle não é aqui, é. Opções de tela. É isso aqui. Eu vou botar um pouco claro. Se tiver muito claro, vocês avisam, beleza? Aí, Dueiro, salve. Se tiver muito claro, vocês avisam. Porque eu tô achando um pouco escuro aí. Não sei como é que tá pra vocês, mas eu tô achando um pouco escuro. Aí. Vê se ficou melhor aí, galera. Eu acho que tava muito escuro, cara. Caramba, velho. Olha o vento. Porra. Agora, pra mim, ficou melhor, mais claro, mano. Pra mim, ficou melhor, mais claro. Caramba, mano. Será isso? Ué. Ah, o vento vai mover. Mas aí eu tô pesando com a garota. Ah. Ah, tá, entendi. Beleza. A gente fecha isso aqui rapidamente. Vem aqui e levanta de plataforma. Certo, se der tempo de chegar lá, né? Vai. Show, acho que deu tempo.
cara, eu não tô entendendo essa bagaça, velho. Ah, acho que eu entendi a bagaça aqui, mano. Uau, tem... Caramba! Parar para dar uma analisada. Caraca, esse vento aqui. Não, é aqui mesmo, é alguma coisa ali mesmo, cara. É, eu acho que é isso mesmo. Eu tenho um tempo curto pra mover isso aqui, ó. Me zoada essa porra, mano. É isso mesmo, cara. Não é possível, mãe. Não, é essa parada aqui mesmo, velho. Só que isso aqui. Ah, tá. Acho que é isso aqui, ó. Não. O bagulho é zoado, velho.
um tempo aqui. Caralho, o que aconteceu ali, mano? Mano, a minha mente bugou ali, velho. O que aconteceu ali, mano? Mano, eu vou até ver no replay ali. O que aconteceu ali, meu brother? Que foi isso, meu irmão? Mano, acho que deu bug no jogo ali, porque eu caí aqui. Mas aqui não tem chão pra cair, tem? Mano, na moral, não entendi nada. Acho que foi algum bug aqui. Será que tem alguma armadilha aqui no chão que se abre? Será? Não prestei atenção. Foi tão rápido que... Vamos lá, vamos tentar de novo, né? O lance aqui que tem que ser rápido, mano. Porra, dei mole ali, mano. Não, vai ter que baixar aqui um troço lá de novo lá. Isso aqui é o seguinte, já me liguei nesse troço já. Tem que esperar um abrir lá. Acho que é isso, cara. Isso, ventão, é agora. Porra, me perdi, mano. Caralho. Caraca, velho. Olha o que que eu fiz sem querer, mano. Mano, ah, foi assim que eu morri naquela hora, né? Foi tipo atravessar a parede, né, mano? Maluco, fiz sem querer isso aí, velho. Dá pra agarrar aqui não? Ah, mano, aquele lá não tô achando que tem nada a ver, velho. Porra, mano, dei mole. Agora eu já sei passar já. E Adriano, boa noite. Agora eu sei passar. Agora eu sei passar já. Mano, foi zoado isso aqui, cara. Agora eu entendi. Que é o seguinte, ó. Ai, cara, acho que eu fui cedo demais. Droga. Hã?
Não, não adianta, tem que fechar lá, não adianta. Tem que ser no, na hora que ele tá subindo, senão eu não consigo acompanhar. O enigma é meio... não é chato, né? Mas é o enigma que você demora a pegar ali o tempo certo ali, né? Você não deve nem ter muita pressa. Abriu o outro lá, ó. Ah, é agora. Droga, mano. Perdi o tempo, mano. Porra, não entendi por que eu não agarrei ali. Não entendi por que eu não agarrei. Mas tá, beleza. Já peguei o time já. Tem que deixar abrir uma pelo menos, olha lá, ó. Aí agora você... você agarra aqui e vai. Foi. Meio chato, galera. É meio chato de pegar o tempo, mas não é bicho de sete cabeças, não. Foi, passamos. Bicho sete cabeça não, dá pra passar tranquilo se prestar atenção no tempo ali. Mas foi engraçado, é um tesouro. Caracoles, mano, que isso? Ué, que é isso? Modificação. E agora, vou pra onde? Ué, eu vim aqui só pra isso. Acampamento aqui. Opa! Tem uma trilha aqui. Que isso? Aí, vilagem, salve. Beleza, tranquilo, cara. Não, o acampamento era pra ser... ah tá, vamos ver lá fora. Melhorar nossas armas. Primeiro vamos em habilidades. Temos um ponto, tolerância à dor, suporta mais dano, combate, vive para lutar outro dia. Não, não, é outra coisa. E aí, Toquinho? Tá baixo teu áudio, velho? Deixa eu ver. Não, tá baixo, mano. Deixa eu ver, calma aí. Calma aí, calma aí. Fala agora. E agora? Tá legal? Fala. Agora. Show, show, show. Agora tá legal. Show de bola. E aí, beleza? Manda um alô pra galera aí. Beleza.
E aí, galera, boa noite. Ah, Vilás, gostou do vídeo comparativo? Habilidades aqui. Sobrevivência dos instintos animais. Vamos ver isso aqui. Observação, cuidado permite que você encontre animais fortes. Comida difícil de achar. Eu gostei desse bagulho aqui, mano. Como esse jogo aqui eu quero depois pegar os coletáveis dele, então eu vou investir mais nesse sobrevivência aqui. Vou dar uma melhoria no equipamento agora, nas armas. O arco, dá pra melhorar o arco? O arco tá zica, hein? Aí, Toquinho, o arco aqui tá zica, hein? Guerreiro? O arco é. Vou melhorar um pouco o rifle. Não tenho peça suficiente. É pistola, dá? Não, não tenho peça suficiente. Beleza. Cara, eu não entendi essa parte aqui, porque eu cheguei aqui no alto da montanha. Ah, agora eu tenho que descer. Vila da Montanha. Ah, o jogo é muito maneiro, velho. Eu clarei um pouco ele, eu tava achando ele escuro, mano. Pô, cara, em relação. É tipo assim, o PS3 quer saber qual é o melhor, na minha opinião, né? Beleza. Lembrando que é minha opinião. Cara, pra mim, o melhor modelo pra você jogar. Tipo assim, é complicado achar ele funcionando porque é um modelo mais antigo, entendeu? Mas se você acha que conseguir achar ele em bom estado, velho, e der uma boa manutenção nele, é um videogame que é insubstituível. É o PS2, é o PS3 Fat, aquele modelo de 4 USB. Por que que eu gosto dele? Porque ele é mais compatível com os jogos de PS2. Ele tem o próprio processador do PS2 nativo nele. Então, se você for pegar um CD original de Play 2, ele vai rodar. Entendeu? É o melhor modelo pra mim, cara. Mas é um modelo antigo pra caramba e raramente você vai encontrar um funcionando, né? Mas se encontrar, vai ser um cara feliz, filho. Agora, pra quem só quer jogar jogos de PS3, ou modelo Super Slim ou Slim, tá de bom tamanho, cara. Quem só tá querendo curtir jogos de PS3. E você, Toquinho? Tem alguma. Opinião. Alguma opinião em relação a isso aí? Eu prefiro dois PS3, o 7 e Prefere qual? o 2. Os dois PS3, o 7 e Ah, tá. O teu, no caso, é o Super Slim, né? o 8. E tu. Ó, já que tu tem um Super Slim. Nossa, quase que eu caí. Sobe, mulher, você é louca? Tem teu botão aqui. E você tem alguma reclamação para fazer em relação ao Super Slim? Reclamação. Praticamente quase não tenho nenhuma. Ele esquenta. Você que tem um videogame pode falar um pouco, mano. Esquenta, como é que é? Dependendo do lugar onde você deixa o aparelho da mina, né? Ah, Que nem tá. o meu aqui, ele tem pouca refrigeração, porque ele fica na estante no meio de duas TV. Aí ele esquenta um pouco. Mas tipo, deixando em um lugar assim aberto, normal, né? Normal, né? 50, 60 graus, né? Mas eu não sei se isso acontece em outro Super Slim. Mas às vezes o meu dá uma travada. Às Engasgadinha. vezes. É. Não, mas Mas eu. engasgadinha é do PS3 mesmo, cara. Isso Carregado aí no é momento para me normal. abandonar esta isla natalina. Já he visto Eu suficiente prefiro o ameaças modelo e Fat, encontrei mas o que eu paz falei, é enquanto porque eu gosto de tentei jogar jogos de encontrar a PS2. solução. Eu tenho Mas foi uma PS2, tragédia mas, desde o porra, ter momento tudo num videogame só é muito melhor, né, cara? que conhecia minhas intenções desde o momento Entendeu? Não em que precisa vi a ficar raiz trocando da de. minha Por ameaça exemplo, se eu e quiser para jogar. as outras de um aparelho É, enquanto pô. tento escavar. Pero lo E ele sabías, não emula o sabías PS2, ele é que sempre nativo. pude pensar que aqui com vida Vocês estão igual conseguindo. destino Deixa eu poderia perguntar ser aqui, vocês estão encontrado conseguindo em escutar o mais Toquinha, longe. galera? Galera, lembrando, quem quiser Encontrar bater uma pessoas ideia com a falhas gente aí. deveremos pagar o tributo que
mandar o link lá. Pode entrar no Discord pra bater uma ideia aí, beleza? Como esse jogo aqui não exige... Esse jogo não exige tanta perícia, dá pra jogar e bater uma ideia. Tá ventando pra caraca isso aqui, parece um Himalaia, nossa isso aqui. Mano, tu acha que eu vou ter que pular aqui, jura? É um paraquedas lá, velho. É lá mesmo que eu tenho que ir. Ah, tá. Ah, não, mano. Ah, mano, tá de sacanagem. Vou arrebentar o negócio. Vai, mulher. Eu dei uma clareada. Eu dei uma clareada no jogo, cara. Ué? Eu não sei acho que quanto que deve estar, mas acho que deve estar em uns 70 graus agora. Pô, eu dei uma clareada no jogo, galera. Ficou melhor, porque eu achei que o jogo tava meio escuro antes. Ficou melhor, Toquinha? O que que você acha? Ficou bem melhor, porque tava meio... escuro, não tava? Eu notei, porque eu abri aqui a tela da live aqui e dei uma assistida. Vi que tava muito escuro. O jogo tava em 50% só, cara. E o cenário aqui, claro, se for cenário escuro, vai ficar muito escuro. O cenário claro tava escuro. Ah, esse jogo aqui é muito maneiro. Eu ia falar foderástico. Muito bom esse jogo aqui, cara. Coelho, mano. Dois coelhos ali. Ah, será que eu consigo matar com uma flecha? E o coelho tá vindo bem em direção, mano. Ah, coelhinho, calma aí. Bora, para de conversar pra mim usar o arco, porra. Acertar dois coelhos com... Eu errei, porra. Pô, eu acertei você. Cadê o outro? Cadê o bandido? Fugiu? Ó, fruta. Engraçado que eu não tinha visto essa fruta aqui, cara. Ó, já entrei numa... lugar estranho, velho. Terminar de fechar um clássico. Tá jogando o que, Tolkien? Pra dar um avanço na história do GTA 4. É isso que eu ia te perguntar agora, se tu já fechou o 4 já, ou tá só enrolando. Faz tempo. Tá fechando as DLC agora? Faz tempo. Pô, tem que... eu tô até com medo de começar as DLC, cara. Porque só o GTA 4 me deu 100 vídeos pra me colocar no canal. Parece mentira, mano. Parece mentira, mano. Do Gatone, acho que ela vai dar assim, menos vídeos. Acho que uns 30 no máximo. No máximo 30? É, eu acho. Agora a outra não sei não, tá um pouquinho grande. A do motoqueiro, né? É, porque a do motoqueiro tem muita missãozinha aleatória pra você poder chegar no ponto principal. Pô, a da campanha principal do GTA 4, mano, eu fiz 100 vídeos de uma hora, você é louco. É muita coisa, velho. Muita? E olha que eu não platinei o jogo, hein. Cara, tá cheio de rato nessa parada, velho. Fechar o GTA 4 sem radar, sem ult. É hardcore mesmo, hein? O cara tem que saber de cor mesmo o jogo. Eu não posso usar o arco aqui dentro por causa que tá escuro. Ah, tá. Como eu clarei o jogo tá escuro, mas ele tá claro. Ah, eu prefiro assim, cara. Pelo menos a galera vai ver legal. O jogo todo escurão também fica ruimzão, mano. Né? Papagaia dessa aqui, mano. Uma boneca. Aí o jogo aqui é muito detalhado, velho. Tem um bonequinho na parede.
Mano, o vento. Uma rainha. Cara, esse lugar tem muito rato, velho. Você é louco. Tem um cara ali. Mano, tenta nada não, parceiro. Não tenta nada não. Vou levar na testa. Caralho. Muchos problemas, pero eres tan ingenua como predecible. ¡Matadla! ¿Ué? No entendí porra nenhuma. ¿Morri? Caralho! Já tô matando a espada no maluco. Você é brabo, hein? Eu morri, o que aconteceu ali, cara? Ué? Acho que você falhou. Caralho, tem nego sem a pele, velho. Puta merda, tem nego sem a pele. E aí, Emília, salve, beleza? Cara, eu tô no 360, cara. O que eu faço aqui, mano? Porra, a Lara só se mete em confusão. Isso vai dar merda, velho. Vai. Caraca, eu tô parado em um frigorífico de gente. Mano, eu bati com a cabeça aí. Cara, tem muito nego ran... Mano, tem um pedaço de cabeça ali. Porra, que parece. É mesmo, frigorífico, é mesmo. O rádio quebrado. Caralho, tem um cara lá fora gigante, Tuquinha. Não gostei de saber disso, não. Ele tá lá com um martelão gigante, né? Tu viu ele passando? Eu vi. Ele não que tava metendo a porrada ali no cara. Caralho, é cheio de osso, velho. Caraca. Porra, olha o tamanho do vagabundo, velho. O cara tá arrastando um poste, um. Sei lá que porra aquilo ali, mano.